Olá povo de Deus, estou aqui para mais uma palavra das 15, obrigado pela tua presença, sempre é uma alegria saber que tenho a sua companhia aqui nesses vídeos, nessas lives, e eu volto dizer aquilo de sempre, eu volto já, te aguardo, fica comigo até o final. Palavra das Quinze já está no ar. Muito obrigado pela tua presença. Você é sempre bem-vindo aqui comigo, todos os dias, segunda a sexta-feiras, aqui na Palavra das 15, onde Deus tem falado aos nossos corações, hoje não será diferente? Nós vamos dar continuidade nos Salmos de número 27. Hoje, a partir do número 4, do verso 4, do Salmos 27, verso 4. Salmos 27. Verso 1 ele começa dizendo: O Senhor é a minha luz, a minha fortaleza, o Senhor é o meu salvador, a quem temerei. E aqui nós damos continuidade no verso 4 dizendo: A única coisa que peço ao Senhor, ou numa outra versão, uma coisa pedi ao Senhor e a buscarei, que eu possa estar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, é, contemplando a sua formosura. Mas na versão que eu estou usando aqui, que é NVT, diz assim: a única coisa que peço ao Senhor, o meu maior desejo, é morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida. Essa expressão aqui, ela é uma expressão para nós, nos dias de hoje, é o maior desejo que eu tenho. É não sair da presença de Deus, não desviar. É esse o desejo dele. Está dizendo: o meu maior desejo é nunca desviar, é viver constantemente com o Senhor, frequentando a casa, no sentido de templo, adorando a Deus, buscando a tua face, não desistir. E é uma coisa que eu peço ao Senhor e a buscarei. Porque uma coisa é você desejar e outra coisa é você lutar para isso, desafiar, entrar no na peleja por, por esta causa. Às vezes as pessoas não conseguem porque Ele quer, mas Ele não luta, não busca, não persiste naquilo. E a resposta de quem. Batalha por aquilo, busca é, luta, a resposta é: você vai encontrar. O salmista é claro, uma coisa eu tenho de muito desejo. Ele é a única coisa que eu quero. E eu vou lutar para que eu consiga isto. Pergunta é: Você tem lutado para estar? o tempo todo com Cristo permanecer fiel a Ele buscando a Ele acreditando nele confiando nele morando nele habitando nele você tem feito um esforço para isso porque Jesus disse olha amai é o Senhor de todo o seu coração de todas as tuas forças de Toda a tua alma, de todo o teu entendimento. E você tem buscado isso, investido nisso? Porque querer é uma coisa, e procurar pagar preço por isso é o que ninguém quer. Mas o, a palavra de hoje é esta: qual é o seu desejo? Ah, é estar na casa do Senhor. Qual que é a sua iniciativa? Lutar para isto. Lutar para isto. Mas, meu maior desejo é este: o texto dizendo, é morar na casa do Senhor todos os dias de minha vida. Para quê? Aí ele diz: para contemplar, a sua formosura, a beleza do Senhor, e meditar em seu templo. Então ele disse: Eu desejo, eu vou lutar para buscar. Por que, que você está fazendo isto? Para meditar na lei do Senhor, para buscar a presença do Senhor, para me alegrar na presença do Senhor. Contemplar a sua formosura, meditar no teu templo. Então existe uma razão que Ele quer isto. Existe uma razão, a razão é esta. Eu quero estar na casa do Senhor para contemplar a sua formosura, para aprender no seu templo. Que desejo é esse? Isto é plantação. Vou, vou, vou ser mais claro: isto é semear. Sim, é plantar, é semear. O meu desejo agora é plantar. Você tem que ter desejo de plantar. Você tem que desejo de semear. Se você não tem desejo de semear e também não tem iniciativa de semear, você nunca terá colheita. Mas se você tem o desejo de semear e você luta para semear, logo você terá colheita. E a colheita que você vai ter é diferenciada porque não foi uma plantação simples, fácil. Não. Foi uma plantação de sacrifício. Foi uma plantação de investimento. Eu precisei me desprender para investir. Então, tu terás uma colheita diferenciada. Eu não semeei porque eu não tinha nada para fazer. De boa, tava de boa, tava de bobeira e joguei as sementes. Não, não, não. Quando você investe, quando você semeia com crença com fé, com determinação, com gemido, com força, com entendimento, a sua colheita faz a diferença. A sua colheita fará a diferença. Aleluia! Bendito é o nome daquele que fez os céus e também a terra. Então ele disse: Eu quero morar na casa do Senhor, eu quero contemplar a sua formosura, eu quero aprender de ti. Isto é, se meando, se meando. E continua, verso 5: Pois ali me alegrará em tempos de aflição. Está vendo? Já começou a colher. Primeiro, eu disse: Eu quero uma coisa, eu pedi ao Senhor. Quero estar na casa do Senhor todos os dias da minha vida. Para quê? Para contemplar a sua formosura. Para aprender no seu templo. Está é semeando, semeando, semeando. Segundo lugar, tempo de colheita. Olha o que diz o texto. Verso 5: Pois ali me alegrará em tempos de aflição. E em seu santuário me esconderá. Em segurança numa rocha forte, alta me colocará. Oh, glória a Deus. Sabe por que foi, sabe por que que ele semeou? Porque ele sabia que tinha colheita. Você sabe por que ele buscou estar na casa do Senhor? Sabe por que ele, ele declarou, eu quero estar aqui é, para contemplar a sua formosura aprender no seu templo? Por quê? Porque ele sabia que terás tempos difíceis. Existe o um dia mau nas nossas vidas. E se nós investimos, nós teremos proteção. Se nós investimos proteção não faltará em nossas vidas. E ele estava convicto disso. É na casa do Senhor que eu encontro proteção. É na casa do Senhor que eu me amparo, debaixo do seu pavilhão. Então, o que, que ele fez? Ele disse, eu vou para a casa do Senhor, uma coisa eu pedi e a buscarei, estar na casa do Senhor, eu vou contemplar a sua formosura, eu vou aprender no seu templo, porque eu sei. Um dia... Um dia eu vou precisar de uma proteção. Então verso 5 diz: Pois ali me abrigará em tempos de aflição. O tempo de aflição, ele está aí. Cada tempo é um tempo de cada um. Cada tempo é um tempo de cada um. Então o tempo de aflição. É o tempo de dor, tempo de tristeza, tempo de, de choro, tempo de, de angústia, tempo de desprezo, tempo de abandono, tempo de solidão. Aí na casa do Senhor você vai ter, você terá amparo para tudo isto, você terá proteção para tudo isto. Palavra das 15 para nós pensarmos um pouco para refletirmos um pouco no tempo da tua angústia você tem a casa do Senhor para você amparar, para te amparar. Tempo da dor você tem a casa do Senhor onde que tem palavra para consolar o teu coração, para promover em você, promover em você uma uma uma, uma motivação e você continua caminhando. É na casa de Deus é que você vai ter guarida. É na casa do Senhor que você vai ter abraço. É na casa do Senhor que você vai ter uma intercessão. É na casa do Senhor que Deus vai falar o teu coração e vai te dar mais força para você caminhar mais um tempo. Então você frequenta a casa do Senhor enquanto você está bem. Frequenta a casa do Senhor enquanto você não tem nada. Você não tem, você está tranquilo, está de boa. Frequenta a casa do Senhor, porque quando chegar os dias difíceis, você terá amparo para a glória do nome do Senhor. Então ele plantou e ele sabe que um dia ele receberá, ele colherá a colheita abençoada para a glória do nome do Senhor pois ali me alegrará em tempos de aflição. Observa que alegrar em tempo de aflição só na casa do Senhor, é na casa de Deus. Ele tinha certeza disso. Por enquanto eu não estou em aflição, mas quando eu tiver na aflição, que a aflição traz a tristeza, então na casa do Senhor eu vou me alegrar na aflição. Então ele foi um preparar, uma preparação que ele fez foi uma preparação que ele fez antes. E ele segue dizendo: "E em seu santuário me esconderás." O Senhor esconde você do mal. O Senhor esconde você do perigo. O Senhor esconde você da humilhação. O Senhor esconde você do malfeitor. O Senhor esconde você do Traidor, o Senhor esconde você do acusador, o Senhor esconde você do assolador, o Senhor esconde você do roubador. O Senhor tem ciúme de você, você é uma joia rara na presença do Senhor, sabe por quê? Porque você escolheu estar no templo do Senhor, e você se esforçou para estar na casa do Senhor, então você tem proteção dele você está escondida por ele em segurança esconderá em segurança numa rocha alta me colocará ninguém vai te encontrar porque quem te guardou foi o Senhor Quem te guardou foi o Senhor Quem te guardou foi o Senhor Verso 6, ele diz: Então manterei a cabeça erguida acima dos inimigos que me cercam. Então cabeça cabisbaixo é só para quem não está na casa do Senhor, cabisbaixo é só para quem não está na casa do Senhor. Porque quem escolheu está na casa do Senhor, se esforçou para estar na casa do Senhor. Ele anda de cabeça erguida, não é cabisbaixo não o costume dele, é cabeça erguida, por cima dos inimigos que a rodeiam, sabe o que é isto? É fé, é fé, é confiança no Senhor, tranquilidade, equilíbrio, você não vai se expor e você não vai descer. Você vai permanecer em cima, pois a tua obra é uma obra grande que você está fazendo, e você não vai descer ao nível de quem está te acusando, de quem está querendo te derrubar, de quem está querendo te humilhar. Não, você não vai descer a esse nível, não. Você vai andar por cima para a glória de Deus. Oh, maravilha! Seja louvado o nome do que fez os céus. E a terra, o Deus Todo-Poderoso, o que ampara, o que me esconde, o que me coloca no alto da rocha, seja Ele louvado para todo sempre. Glória a Deus. Então manterei a cabeça erguida acima dos inimigos que me cercam em seu santuário. Oferecerei sacrifícios com gritos de alegria, cantarei louvores ao Senhor uma música. Está escrito: oferecerei sacrifícios com gritos de alegria, cantarei e louvarei o Senhor com música. Tudo isto é promessa. Cantarei no santuário oferecerei sacrifícios. Alegria, cantarei, louvarei ao Senhor com música, porque ele merece. Verso 7. Ouve minha oração, ó Senhor, tem compaixão e responde-me. Esta é a oração que ele está fazendo para o Senhor agora no templo, no santuário. A respeito. Lembra que uma coisa eu pedi ao Senhor é uma oração. E habitarei na casa do Senhor. Aí ele contou toda a história é, de fé se ele estiver na casa do Senhor. Agora ele vem no versículo 7 dizendo: Senhor, ouve minha oração, ó Senhor, tem compaixão e me responde. Me ajuda que eu possa ficar na casa do Senhor o tempo todo. Aí ele, no verso 8, ele diz: Meu coração ouviu tua voz dizer: Venha para meu templo, entre na minha presença. Oh, aleluia! Então ele declara: O meu coração ouviu o Senhor dizer. Venha, você não quer vir. Você não quer morar na minha casa? Venha. A porta está aberta. Você, você, você tá pedindo para vir, venha. O Senhor está dizendo, eu já abri para você. A porta já está aberta. Eu já respondi a tua oração. Deixa eu ministrar na tua vida. Deus já res... Deus já ouviu a sua oração. Ele já te atendeu na tarde desse dia, para a glória do nome dEle. Ele já atendeu o teu pedido, ele já liberou. Ele está dizendo: pode vir, entra na minha presença, entra na minha presença. Já ouviu a sua oração e já liberou a sua entrada. Aleluia, ouviu a sua oração, respondeu, confirmando a sua, a sua, o seu pedido. Esse é o meu Deus. Então, se alegre na tarde desse dia, grita de alegria, como o salmista dizendo: gritei de alegria, ser feliz para a glória do nome do Senhor. O texto é claro. O meu coração ouviu a tua voz dizer: Venha, entra na minha presença. <laughs> Deus ouviu, Deus atendeu a sua petição conforme tu solicitas. Agora você estava pedindo que queria entrar na presença do Senhor e ia lutar para isso. Uma coisa pediu o Senhor e partiria para cima, buscaria, me esforçara, buscaria. Agora o Senhor responde, venha para minha presença. Aleluia. E aí ele conclui dizendo, o meu coração respondeu, Senhor... Eu irei. Senhor, eu irei. Confirmação da bênção. Confirmação da bênção. Confirmação da bênção. Confirmação da resposta. Vitória recebida. Aleluia. Salmos de número 27. Versículo 8. O meu coração respondeu, Senhor, eu irei. A segunda parte do Salmo, de número 27. Você é bem-vindo aqui comigo todos os dias, de segunda a sexta-feira. Que Deus abençoe a tua casa, o teu lar, o teu casamento. Que o Senhor prospere a tua finança. Tua finança. Que o Senhor também provê a sua necessidade. Que o Senhor visita os teus ossos, a tua carne, a tua casa, o teu físico, a tua pele. Recebe cura na tarde desse dia, no nome de Jesus. No nome de Jesus. Estarei orando por você. Querido Deus e bondoso Pai, no nome de Jesus, quero te louvar, meu Pai pela bondade Tua, pelo amor do Teu nome. Abençoe este povo, meu Pai, que está ouvindo esta palavra. Esta palavra possa fluir ao coração de cada um, meu Deus, com a benção e com a realização de sonhos e de projetos. Aceita a minha oração em nome de Jesus.